É, caras, hoje a gente tá finalmente aqui no Fruit Warriors, um jogo que eu estou jogando de pouco em pouco, pra ser sincero com vocês. Não é um jogo que eu tô jogando muito assim, não tô nem rushando, tô jogando mais na boa esse jogo aqui, sinceramente, com vocês, entendeu? Meu personagem até bugou aqui, velho. Enfim, ele é um jogo que eu tô curtindo bastante, e sim, a gente vai estar conversando aqui um pouquinho sobre ele, por causa que ele teve recentemente o Update 2 e alguns códigos, tá ligado? Então, bom, vai ser esse aqui o vídeo de hoje, eu espero que vocês curtam. Lembrando, minhas redes sociais, grupo do Roblox e Discord, aí na descrição, junto com as redes sociais minhas, fechou? Enfim, agora bora. Bom, primeiramente eu gostaria de pedir para vocês deixarem um like que me ajuda demais. Como dá para perceber aí, eu tinha dado uma parada de postar vídeo, então obviamente o YouTube, mano, acabou com a minha recomendação aqui. Então, já sabe, deixa o like aí, por favor, para me ajudar aqui. E é isso, bom, bora lá, rapaziada. É o seguinte, eu vou começar dizendo com algumas das coisinhas aqui que foram adicionadas ao jogo, beleza? Que não são muitas, inclusive. Eu acho que são o quê? Umas 4, 5 coisas por aí. É realmente é muita pouca coisa que veio adicionada, mas que dá uma diferenciada assim, rapaziada. Fica mais da hora aqui pro jogo, né? Enfim. Seguinte, a primeira coisa, rapaziada, é a opção de tela de. Mano, a tela dá uma balançada, tá ligado? Isso aí eu acredito que vai ser mais em uso de barco. Eu não sei, eu não consegui ainda ver necessariamente na minha tela. Ou talvez seja isso aqui, por exemplo, ó, tá vendo? Talvez seja quando você usa uma habilidade muito da hora. É, fato é que a minha tá ligada aqui e não vejo a diferença nenhuma, ó. Sinceramente, ó, deixei off até, ó. Não, ó, isso aqui não é, ó, dá pra ver, ó, continua uma coisa. E mesmo agora eu vou ligar, ó, vamos ver. É, ó, continua a mesma coisa na minha visão, tá ligado? Eu acho que deve ser realmente com algum bagulho de barco, algum ataque muito forte de alguma fruta que tu prepara, algum bagulho assim, tá ligado? Um outro negócio que foi adicionado aqui, que é muito da hora, aliás, que eu vou mostrar pra vocês, é um negócio sobre itens, tá? Inclusive, eu acho que isso aí seria interessante em outros jogos adquirir isso aí, tá? Porque eu achei bem interessante. É isso aqui, eu nunca tinha pensado nisso, mas realmente é um bagulho bem massa, sinceramente, ó. Vamos lá, é o seguinte, vocês sabem que eu estou usando um item aqui, certo? Bom, vamos lá, a gente vai desequipá-lo, beleza? E a gente, ó, vai perder 10% de vida, de estamina e 15% de HP, né? Ó, pode ver que a gente perdeu aí, ó, de 9 e 100 e de 10 e 15 de HP, ó, vai descer aí, ó, viu? Vai subir, quer dizer, equipa, né? Mas, agora existe um novo botão chamado Vanity, rapaziada. E esse novo botão Vanity é muito massa, sinceramente, o que ele faz. Porque a gente consegue estar jogando com a nossa skin, né, e com os status bônus dele aqui. Mas sem estar ele ligado, tá ligado? O item aí. Então eu achei isso muito massa, sinceramente, ó. Por exemplo, vamos lá. Vamos fazer aqui de exemplo com essa capa aqui mesmo, que é a única que eu tenho, né? Eu não sei onde que eu posso estar adquirindo outros itens por enquanto. Mas, obviamente, se tiver como mais pra frente, obviamente eu vou tentar pegar. Ó, Vanity aqui off, ó. Pode ver, a gente continua aqui com os status dela, ó. Porque, ó, vamos tá vendo aqui pra vocês verem, ó. Tá meio perdido, ó. Quando a gente dá equipe, ó, a gente perde aqui, ó. Opa, bugou? Impressão minha. Nó, bugou, ó. Tá, a gente tem que deixar o Vanity aqui, ó. E, é, quando você dá uma bugada, você viu, né? Então, hoje. Mano, a gente descobriu um bug, esse pá. Se pá, que dependendo. Eu não tenho outro item pra tá testando, mas dependendo, dá pra fazer um bug nisso aqui, viu, mano? Ó, a gente tem que deixar aqui, ó, Vanity, ó. Um. Daí a gente equipa, ó, equipado aqui, 12 e pouco. E aqui, ó, Vanity. Mas eu, sinceramente, acho mais bonitinho aqui quando fica com um item. Obviamente que tem uns itens que provavelmente deve ser meio feio. Inclusive, esse aqui não é dos melhores, mas eu achei que combina, né, com a minha skin. Camisa do Ronaldo aqui, né, do Cristiano Ronaldo. Tá ligado? Então, eu achei muito massa. Então, por isso que eu vou tá ficando aqui com ela, ativo aí, né? Mas se você quiser e acha muito feio o seu item, prefere só a sua skin mesmo, é da hora que você pode estar agora desabilitando, né, mano? Enfim, vamos aqui para as próximas coisas. Foi adicionado aqui uma nova ilha chamada Fish Restaurant, tá ligado? Que provavelmente, sinceramente, deve ser a tal da Baratie, sinceramente, né? E é bem da hora, tá ligado? É, eu ainda não cheguei, mas aqui já dá pra ver mais ou menos os status. Aliás, tô bem longe dela, ó. Próxima ilha minha, eu preciso ter no mínimo seus 450. Hoje em dia, a gente tá em média, vamos tá vendo aqui, média é de 339. Então a gente tá bem longe, sinceramente. Mas é, ela aqui tem a média de 1400 a 1750, que provavelmente deve ser mais ou menos o máximo aqui do jogo. Vamos matar eles aqui novamente e. E depois a gente já vai pegar a quest novamente. E já vamos aqui pro próximo tópico aqui, né? Nova fruta lendária, a Rumble aí. A fruta que, obviamente, é o cargo-chefe do update. Não é à toa que tá na tela do jogo, a capa do jogo, tá ligado? Então já sabem, né? Deve ser uma fruta provavelmente lendária, eu acho. A raridade dela deve ser bem alta, sinceramente. Não faço a mínima ideia. Ainda não cheguei a ver qual que é exata a maestria dela. Essas coisas assim, a maestria,
raridade, todas essas coisas ainda não cheguei a ver, mas é, provavelmente deve ser uma fruta bem rara aqui, porque, pô, fruta do Enel, é bem difícil não ser uma fruta forte, tá ligado? Enfim, vamos pra próxima. Bom, agora já é basicamente a parte que todo mundo queria, né, mano? Os codigão, né? Tá ligado? Ah, mano, de novo, a sorte é que minha fruta consegue voar, ó, cadê? A sorte é que minha fruta consegue voar. Mas, enfim, a gente vai usar os códigos, inclusive, já sendo sincero com vocês, teve um deles que eu já usei, entendeu? Então a gente não vai conseguir mais, a gente já vai estar vendo que isso aí não funciona, né? Coisa que é bem difícil, não funciona. E vamos lá, o primeiro de todos, rapaziada, é basicamente update maiúsculo, tudo maiúsculo, viu? Dois, então vamos colocar aqui, ó, vamos tá. Dois. Ah, não, eu não usei. Mas a gente conseguiu aqui, ó, cinco tokens, entendeu? É outro código aqui, a gente vai estar usando é esse aqui. Não tinha usado, 2 horas de belly. E o outro código que a gente já vai ver, eu só não vou usar ele realmente. Mas, né, obviamente, rapaziada, que a gente vai estar. Eu vou estar mostrando aqui. É esse aqui, né, rapaziada? O Rumble, cadê? Ó, vamos colocar. Exatamente desse jeito aqui, vocês vão estar digitando aí e vai estar conseguindo aí tudo certinho aí e devidamente colocado aí na conta de vocês. Esse aqui é bom, principalmente para mim. Eu tô precisando muito de dinheiro, que eu gosto de ficar dando random fruit aqui. E vou tentar juntar mais pra frente para tentar comprar algum item aí também. Sinceramente, eu acho bem interessante. E, basicamente, para mim é interessante. Eu acho que para muitos de vocês que estão upando aqui em média também o jogo, vai com certeza ajudar bastante esse double money aí. Então, é isso, né? E lembrando, o primeiro código aí, como vocês viram, dá. Eu acho que apenas os tokens. Esse outro aqui deu os tokens. Eu acho que deu 2 tokens por aí. Mas é 1 hora aí de belly. Se não me engano, o outro aí é o que vai estar dando o bagulho pra vocês. Também é a mesma coisa, tá? Infelizmente, os caras não falou necessariamente o que cada código dá, tá? Mas eu tô supondo aqui, tá? Mas eu recomendo que você use aí assim que tiver acabando o seu outro, né? Enfim, outra coisa também que eu gostaria de dizer é que eles falaram por que que o jogo não foi bastante atualizado na semana, por que não teve muito update, por que o jogo foi meio parado, aparentemente, se é o que eu entendi, né? Porque, rapaziada, basicamente a equipe dos caras tava meio que parada, tá ligado? Então não tinha muito como fazer. A equipe dos caras em si tava enfrentando alguns problemas. Não sei se é pessoal ou é apenas, sei lá, pra programar o jogo, mas de fato é que os caras tava aí com dificuldades para tá fazendo, para programar melhor o jogo. Então os caras resolveu tá dando uma pausa aí, mas obviamente já veio o update aqui pra gente. Bem interessante, aliás. Eu tô curtindo realmente esse jogo aqui, sinceramente. É um jogo que eu tô jogando de pouco em pouco. Obviamente, ainda mais hoje é meu cargo chefe. É o Bloxthruth, não é à toa que tá saindo 2 vídeos por dia quando eu solto esse vídeo aqui. Quando eu solto o vídeo desse jogo aqui, perdão. Porque eu sei que muitos de vocês gostam mais do Bloxthruth aqui no canal. Então, eu sempre curto e prefiro aqui, né, tá soltando mais o que vocês gostam de ver, que no caso é o próprio Bloxthruth, que por enquanto eu ainda gosto dele, né? Eu não sei se uma hora eu vou enjoar dele. Espero eu que não, que é um jogo que eu realmente curto bastante. Mas enfim, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando, minhas redes sociais, o grupo do Roblox, o Discord aí na descrição. Então já sabe, passa aí que é daquele jeitão. É nóis, rapaziada. Certo? Muito obrigado você que assistiu o vídeo até aqui ao fim, ao certo. E muito obrigado de coração. É nóis. Lembrando, se inscreve, por favor. Assim que a gente chegar a 40 mil inscritos, eu vou estar sorteando uma fruta permanentemente lá no meu grupo do Roblox, né? Pro Bloxfree. Enfim, é nóis. Valeu, falows e fui.